Fala, meus amigos, eu sou o Jefferson Tigrão, sejam muito bem-vindos ao canal Recanto do Guerreiro. Nesse vídeo eu vou trazer para vocês aí o jogador do Ceará, o Vinícius Góes, editado com o método copiar base. Esse jogador aí foi uma solicitação do nosso inscrito Wolfs Lonelis. Tamo junto aí, Wolfs Lonelis, sua solicitação sendo atendida. Se você também quer editar algum jogador utilizando a ferramenta copiar base do PES, deixa nos comentários aí. Se não for inscrito, se inscreve, por favor, e deixa o like para ajudar no crescimento do canal, a gente conseguir atingir mais pessoas e elas conseguirem editar os jogadores que elas querem aí no seu PES, beleza? Tô aqui no PES 2021, Vinícius Góes é esse daqui, né? Atualmente ele tá no modo genérico aí, né? Feito pela Konami, não sei nem se eu mudei aquele cabelo amarelo dele ali. Mas então eu vou mostrar agora as opções que você tem para editá-lo. Primeiro eu vou dar duas opções, onde você consegue fazer ele, vamos dizer assim, com um estilo mais antigo, né? Aquele estilo que ele usava antigamente, quando jogava no Bahia e no Ceará. Vou mostrar pra vocês aqui um jogador do Milan. E é o Caldara, cadê ele? Pô, ele não tá aqui mais no Milan. Calabria não é o Calabria, não, é Caldara mesmo. Deixa eu procurar ele aqui, aquele aqui. Ele tá na Atalanta agora. Tá aí esse jogador aí, acho o rosto dele bem parecido com o rosto do Vinícius. Só que ele tá com cabelo curto, né? A aparência dele aí é... ele tá com cabelo curto. Então você... ele tá mais igual da época que ele jogava no Bahia lá, né? No Atlético. No Atlético ele até descolou o cabelo. Então vamos voltar aqui novamente. Vou mostrar pra vocês aqui outra opção. Outra opção aí pra editar o Vinícius Góes no agora da época que ele jogava no Galo, né? Ele descolou o cabelo. Tem um cara aqui da seleção de Marrocos aqui. Aqui, ó. Girar. Aí, ó, o cara com cabelo descolorido, um mais ou menos no estilo do Vinícius na época do Galo aí. Ele quer utilizar essa face aí pra fazer o Vinícius também. Na minha opinião, fica legal também. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui jogadores que você pode fazer que vão ficar mais igual ao Vinícius de agora. Tranquilo? Tem aqui na OCM aqui, já tá aqui na Austrália, já tem um cara aqui. Esse cara aqui, ó. Lisdon. Tá aí, ó. Porque aqui é o estilo do cabelo dele. Ele tem aquele coque. Olha lá. Aquele coque que os caras estão usando agora. Esse jogador aqui tá utilizando. O rosto dele lembra o do Vinícius, sim. Pode ser muito bem utilizado aí pra fazer o Vinícius. Primeira opção, esse cara aqui. É o... como é que é o nome? J.Risdon, da seleção da Austrália. Você procurar ele aí. Outro cara, ele tá no time chinês. Ele tá lá no Xangai. Deixa eu procurar ele aqui. Aqui... cadê o Xangai? Xangai City. É o Arnautovic. Aqui, ó. Arnautovic. Vou mostrar pra vocês aqui também que ele tem... Aquele cabelinho ali, ó. O dele é diferente, né? Mas o que o Vinícius tá usando é mais esse estilo aqui mesmo. Então dá pra você utilizar aí o Arnautovic pra fazer o Vina também. Outra opção, cara. Vai lá na seleção da Turquia. Seleção da Turquia. É uma das últimas lá, né? Aqui, deixa eu lembrar qual é o nome dele aqui, Vasic. Cadê esse cara? Esse aqui, ó. Se liga. O rosto, ó. Ele também tem aquele penteado. Tipo o samurai também. Beleza? Mas o que... agora eu vou mostrar o que eu vou utilizar, cara. O que eu vou utilizar. Ele está em jogadores livres. Só que agora eu já vou
Eu já vou mostrar pra vocês e vou fazer o meu vino aqui. Meu vino ainda não tá pronto. Vou fazer aqui. Não. Vou ver o passado. E agora está no Ceará. Ceará, cadê o vino? Aqui. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, como se faz. Jogadores livres. Eu vou procurar pelo centroavante Osvaldo. Esse aqui, ó. D. Osvaldo. Eu vou usar esse cara. Beleza? Pronto, copiei. Agora eu vou convertê-lo para as opções do Vina. Aí, ó. Já converti. O nome, eu posso colocar nos comentários aqui também. Eu acho que tem Vinícius. Vamos ver se tem Vinícius. Não tem Vinícius sozinho. Pô, só tem Vinícius. Vinícius de alguma coisa. Só tem Vinícius tanque. Nenhum, então. Nenhum. Beleza. Aí agora aqui, pronto. Mudei aqui, ó. Nacionalidade, a idade e o pé. A posição aqui também, ó. Vou mudar. Ele é meio atacante. É só aí, eu vou apertando o Y e vou revertendo. Aqui, ó. Mudei também a posição jogável dele. Ele é um jogador bem versátil, né? Atua em praticamente todas as posições ali do meio pra frente. Aí aqui nas habilidades também vou mudar. Vou melhorar algumas coisinhas aqui, porque ele chuta forte. E ele tá tocando bem, cara. Ele tem muita visão de jogo, tanto é que ele é um dos líderes de assistência do Brasileirão. Então vou melhorar isso daqui. Beleza, pra mim ficou legal. 79 de overall, tá bom. Ele tá jogando bastante, tá sendo destaque do Brasileirão aí. Participa de 80% dos gols do Ceará, sei lá. Então, beleza aqui, jogador de infiltração. Aqui eu também vou revertendo. Aí ele ficou perito, bola longa e batedor pro. É isso mesmo. Tá bem condizente aí com o que o jogador faz realmente na vida real. Aí aqui nas características físicas também, né? Vou alterar. E aqui no estilo do uniforme eu mudo também. E a chuteira eu vou colocar da Adidas. Ele usa essa chuteira aqui, ó. Essa branquinha aqui, ó. Branquinha com vermelho. Ele usa uma parte dessa chuteira aqui. Show. Agora a gente tem aqui a movimentação. Restaura os padrões. E pronto. Ficou essa movimentação aqui. Ó, o cabelo com coque, ó. Eu achei que ficou bastante parecido, cara, com o Vinícius Góes. Na comemoração eu vou colocar ele dançando, cara. Eu lembro da vez que ele jogava no Bahia, que ele fez o gol, foi dar uma dançada lá, os caras quebraram ele na porrada. Então eu vou colocar ele dando uma reboladinha, cadê? Essa daqui, ó. Bem o estilo dele meu, bem provocativo, bem zoador. Eu vou colocar outra dancinha aqui também. Essa daqui não. Essa. Acabaram as dancinhas. Tem uma lá no final. Ah não, tinha uma aqui. 40 e pouco. Cheguei no match partinho aí, ó. Boa, boa, vou deixar essa daqui mesmo. Na época do Galo também ele dançava muito com aquele Guga, né? Quando ele fazia gol. Então é isso aí, ó. Fica aí o Vinícius Góes editado com a ferramenta copiar base. Espero que vocês tenham gostado aí e possam editar no PES de vocês pra ficar bem maneiro. Lembrando que eu tô no PES 2021, beleza? Vou ficando por aqui em mais um vídeo. Nós estamos juntos, meus amigos, e fiquem sempre bem.